Hora de Eudora aqui no programa. Ai, a gente ama essas novidades. É, e a gente segue nesse clima maravilhoso pra tem mostrar. Tem coisa melhor. Que é verão, né? É verão. E pra mostrar essas cores maravilhosas que são lançamentos de esmaltes e batons. De esmalte e batom. Por quê? Gente, a Eudora lançou uma coisa nova. A esmalteria vocês já conheciam. Vamos abrir um parêntese. São maravilhosos, gente. Olha, eu testei um por um. Não tem. A base fortificante eu nunca vi melhor, Ana. Eu vendo muito. Ela é fantástica, não é. Gente, isso aqui não é um merchan, ela realmente funciona. Ela faz crescer a unha, ela deixa a unha forte. É, ela já é 3 em 1 e o mais importante, todos os produtos de unha são hipoalergênicos. Que é fundamental. Que é fundamental. Que é muito comum, né? Às vezes a gente... Aquela gotinha, então, para secar o esmalte, é um escândalo, né? Ela fantástico. É um escândalo. No momento, para dizer, eu tô sem, mas deve retornar em breve. Sim, agora. Tanto que é o sucesso, né, gente? É, a sucesso absoluto. Mas o que, que ela lançou de novo? A linha, a gente tinha falado aqui em outro programa que o esmalte conversa com batom. Com certeza. Então, a Eudora lançou pro Natal estojo exclusivo do Rosé Sutil. Com batom rosé sutil, tá? O bordô sedução e o esmalte, o batom e o esmalte bordô sedução. O batom taupe exclusivo, o esmalte taupe exclusivo, que já tinha, agora o taupe é esse que tu tá usando, é, não esse é? Que eu tô aqui no dedo. Esse aqui, o Aurin Champagne, que o esmalte, é, maravilhoso. É, junto com o metalizado Matte Fix rosa metálico, tá? Que é incrível essa cor. É lindo. Aqui, gente, o vermelho tá muito olha em voga. Que é o vermelho. Esse é o vermelho Matte Fix deslumbrante. Esse é aquele que dá aquela ardênciazinha quando a gente não, passa? Não, não é o lip tint. E um aviso, o lip tint ainda não retornou. Estamos falta, aguardando sucessão, um super sucesso a qualquer momento, né? É o comunicado oficial da empresa, que a qualquer momento os estoques vão estar reabastecidos. Bom, e aí tem o esmalte vermelho divino. Tá. Agora, tem o Cabernet, que gente, eu queria mostrar, outro Matte Fix, o esmalte e o batom. Mas não precisa necessariamente a gente, né? Claro, a pessoa pode comprar separado. Olha aqui, ó. É só pra quem gosta de fazer as combinações. Olha que lindo. Ó, aqui. E pra terminar de falar, eu queria falar dessa linha aqui, desse estojinho. Esse estojinho aqui, ele é bom até pra dar como lembrança. Como lembrança, com um preço, gente, excelente. Qual é o preço dele? R$33. É uma miniatura da máscara de cílios Turbo 5.0 e do lápis de olho Sol Super Preto Matte. Bárbaro. Ele vem pequenininho. E é uma, olha, tem uma caixinha de fechar, uma graça. Precisa da embalagem, claro que ela vem lacrada, essa aqui eu olha abri pra poder mostrar, gente, pra vocês, que são sugestões assim, ó, assim como o combo do esmalte com o batom também tá com preço super especial, claro que eu qual é o preço? Eu posso fazer um preço especial pra quem ligar, obviamente, né? Tá, mas o combo da Eudora, por exemplo, ela pode aqui é R$60 aqui, um batom Lip Deluxe. Tá. Mate, que é 40, junto com o esmalte rosé sutil, R$59,90. Quem ligar do programa do Feminíssima, R$40. Sério? Sério. Então vamos ter que repetir isso. Olha aqui, gente. Ó, gente. Quem comprar o esmalte e o batom dessas três pode linhas... ser, olha aqui, ó, não precisa ser o conjuntinho como a não, Ana mostrou. Não precisa. Tu pode escolher só o batom que mais te identifica. Com o esmalte que tu mais te identifica, mas tem que comprar os dois. Valor de Eudora, R$59,90. Valor de Ana, pra quem ligar do programa, R$40 só. Só. Mas aí, assim, é estoque limitado. Tá. Ligou, e tu ligou. Manda entregar, Ana? Eu mando entregar ou ela manda entregar, ou ela entrega, geralmente, isso é tudo combinável. As pessoas me chamam no WhatsApp, as clientes do Feminíssima, a gente combina, entrega, se quer me conhecer, eu subo, explico, se não, quer que eu deixe na portaria, o bom é que ela deixo. Explica tudo como então, usar, e ela é maravilhosa. Gente, então, o telefone aqui, o WhatsApp aqui, já liga agora. E garanto por R$40. Exatamente, porque o preço só do esmalte é 18 e do batom é 40. É isso aí, vai levar os dois pelo preço só do batom. É exatamente. Isso? Semana que vem tem mais.